gente também é uma alegria, é simbólico hoje. Uma prova muito agradável sempre em Diadema. Hoje um tempinho meio friozinho, mas bom para correr. Então, expectativa aí também de daqui a pouco aí chegando os corredores, os vencedores. E uma grande prova, você vê a movimentação aqui. Como sempre, o circuito atraindo a população do ABC. Estou muito feliz, primeiramente agradeço a Deus, né? E essa sexta-feira eu acabei me machucando no meu serviço lá e fui tentar treinar à tarde e nem consegui, né? Então me preocupei para vir correr aqui no domingo agora, mas acabei conseguindo, acho que, esquentar o corpo aí e consegui ainda acabar fazer uma boa corrida, né? Hoje eu fiquei muito feliz, né, porque participo de todas as corridas desde que o Diário iniciou, né, as corridas de rua. E essa foi a minha primeira vitória como campeã. Eu sempre fico entre vice, terceira colocada, quarta colocada e hoje a vitória veio. Né, eu estou muito feliz mesmo, porque eu queria muito esse momento de ser a campeã, por eu nunca ter sido a campeã desse circuito. E hoje eu estou muito feliz. E em São Bernardo, uma novidade, mudança de data e de horário, né? Por questão de outros eventos, pedidos da administração municipal. Então, até para a questão de segurança também dos nossos atletas, a prova vai ser dia 25 de setembro. E aí um horário diferente, 7 horas da manhã. Para quem corre, já está meio acostumado a largar às 7, é melhor. Você larga mais cedo, com tranquilidade, se prepara antes. E vai tranquilo para o almoço depois. Aproveita mais o dia. É verdade, aproveita o dia, almoça com a família, comemora a conquista, né?